gente, eu sou a Rafa Fustain da Mina, comprava livros. E o último filme que eu assisti nesse final de semana, na minha volta ao cinema, foi Aves de Rapina, o Nome Gigante, Arlequina e sua Emancipação Fantabulosa. Ah, quem tinha ido na cabine de imprensa foi... Tô passando uma moto aqui, que sempre tem algum barulho aqui nesse quarto. Quem foi na cabine de imprensa foi a Letícia. Ela curtiu muito e eu vi muitas críticas positivas, mas também vi algumas não tão positivas, e geralmente de homem que não curtiu esse filme. Vamos lá sobre o que é a história. Eu adoro a personagem Arlequina, mas realmente Esquadrão Suicida pra mim foi uma grande decepção. Eu não curti nada. Mas a Margot Robbie em si, como Arlequina, ela é perfeita. E mais uma vez ela tá no papel, mostrando toda a sua habilidade de carregar um filme nas costas. Não que os outros atores não trabalhem bem, pelo contrário, mas ela agora tem aí o seu próprio filme, né? O seu filme solo, pra mostrar aí que ela é muito mais do que a mulher do Coringa. Ela chama nesse filme ele de Sr. J, né? Ele chama Mr. J, que não ficou Sr. C, porque pra gente é Coringa. E aí, o que é bacana é que no início tem um desenho, tem uma animação pra mostrar pra gente da história dela, da onde que ela veio e tal, pra quem nunca leu os quadrinhos, são super interessantes. E também agora ela se separou do Coringa, ele deu um chute na bunda dela. Então ela tava se achando toda, né, tava podendo fazer várias maldades. Ela conta que ela maltratava todo mundo corre atrás dela, quer se vingar dela, porque ela era a mulher do Coringa e agora que ela perdeu essa proteção, ela está totalmente ferrada. Com isso, ela vai se meter nas maiores encrencas, ficar sem grana, perder seus amigos, né? E vai aí mostrar esse lado bom e esse lado ruim da personagem. O bacana desse filme que eu gostei muito é que não só pelas questões femininas que são abordadas, por exemplo, assédio, sororidade, tudo isso que é abordado, não fica uma coisa forçada, tipo, você fez isso pra isso. Não, na verdade ela tem... Ela não é uma personagem perfeita, ela tem os seus traumas, né? Ela tá sofrendo pelo fim de relacionamento, mesmo ela sendo vilã, né? E assim, é muito difícil uma mulher não ficar super chateada quando é largada, não querer se vingar, essas coisas básicas da gente mesmo. Então isso é muito legal ver no filme. Junto com a direção é da Kathleen Young, esqueci de falar, e junto com ela estão aí algumas novas, né, personagens assim, que ainda não tinham aparecido. Eu também não conhecia todas elas. Tem a Canário Negro, que é um papel maravilhoso. Eu adorei é uma das personagens que eu mais curti no filme. Que eu não sei se eu consegui falar o nome da atriz, que é Junaid Smollett-Bell. Acho que é assim. Bell. Ela é lindíssima, ela canta no filme, não sei se ela canta de verdade, se não tem um vozeirão. E ela também mostra aí outras partes dela, né? A mãe dela também vem aí um segredo sobre a mãe dela. Mas assim, tirando a caçadora, que é a... Como é o nome dela? Helena Bertinelli? Bertinelli. As outras não... A gente não sabe muito sobre o passado delas. Então a gente, lógico, tá esperando outros filmes onde isso seja contado. A gente vai saber mais do passado da Arlequina e um pouquinho só da Canário Negro, que trabalha pro malvadão da história, que é o Siones, ou Máscara Negra, como quiser, que é o maravilhoso Ewan McGregor, mesmo estando um pouco caricato, o cara manda muito bem. E aí, elas vão se juntar, vai juntar ela, vai juntar uma detetive que, né, tá super chateada com o trabalho dela, porque o chefe tá colhendo os louros, então quem nunca, né? Aqueles homens chatérrimos, chefes que pedem pra gente fazer as coisas, depois pega e apresenta o trabalho como sendo deles. Ela tá vivendo isso, que é o papel da lindona, da Rose Pérez, que é uma tremenda atriz. Ela faz a detetive René Montoya. Juntando-se a ela, tem essa caçadora, né, que é uma de família italiana, que quer vingança, porque seus pais foram mortos pelos vilões ali de Gotham. E também tem aí a menor de idade, né, a Cassandra Cain, que é o papel de Elia Jai Baro. Gente, eu simplesmente adorei todos no filme. Eu acho que foi um filme que me prendeu do início ao fim. Talvez um pouquinho, eu fiquei um pouco decepcionada com a trilha sonora. Por quê? Porque eu sou muito fã de Edith Piaf. E aí quando passava o trailer, tinha Hymne de l'Amour. Eu não sei se é assim que fala corretamente, porque eu não sei francês. Mas é uma das coisas mais famosas de Piaf. Se você pegar na internet, você vai ver que tem o trailer ainda. E depois eles cortaram, não sei o que aconteceu. Se foi só na versão do Brasil, se foi na versão lá de fora. E a música tinha tudo a ver com o que ela passa. Então, assim, era, sabe, aquela música intensa, a voz da Piaf. Então, tudo isso misturava e era fantástico. E tiraram totalmente no filme, não tem nenhuma música da Piaf. Então, eu fiquei bem decepcionada só com essa parte. De resto, o filme, pra mim, foi muito bacana. Tenho também que citar aí o vilão, que é o Chris Messina, que faz o papel do Vitor Zaz, um cara cheio aí, né, de histórias, né, cheio de cicatrizes pra cada morte. Então, também é um personagem bem interessante. No total,
o figurino maravilhoso, fotografia perfeita, a trilha sonora mesmo não tendo a Piaf, as outras músicas são legais. Então eu achei que todo mundo tá muito legal, eu curti muito o filme. A minha nota pra ele é de que ele é excelente, eu não sei quem é que colocou tanto defeito assim no filme. Talvez a única coisa que eu não tenha curtido foi o pós-créditos, que me enganou e foi muito sem graça. Mas é como, né, como ela é uma palhaça e tal, né, ela queria mesmo fazer uma pegadinha, talvez seja isso que ela queria deixar aí de mensagem pros telespectadores. É isso, eu vou ficando por aqui. Se vocês já assistiram, não esquece de deixar seu like, de comentar aqui embaixo o que vocês acharam. E é isso, muito bacana conversar com vocês. Um beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.